Olá, meu povo, a paz do Senhor Jesus, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Meu povo, no vídeo de hoje viemos com a parte 2 do desafio Não Estoure o Balão Errado, tá certo? Eu trouxe as meninas aqui pra fazer o desafio comigo, tá certo? Então deixa aquele like, se inscreva no canal. Dá outra vez. É por causa do desafio que tem, não quero cair em mim não. Deixa seu like, se inscreva no canal, tá certo? Dá outra vez que teve onde colocar. Dá outra vez que teve onde colocar o balão, agora a gente pendurou. Agora tá festa. Festa, é tema euforia. Vamos lá, meu povo. A gente vai trazer um pra ver quem que vai começar, tá certo? A gente teve que vir pra aqui, porque em todo canto aqui tá sol. Vai, vamos trazer um, meu povo. Zerinho um. Larissa. É Lila, não? Larissa. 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 Vai estar menino mesmo. 01. Tu. Tá. Sim. Vamos lá, meu povo. Larissa, as primeiras. Pau! Cadê? Cadê o papo? Ficou? Desafio número Chuan. Número 2. Converse com um travesseiro. Ei, ei, saiu! Saiu eu! Vou dar sua vida! Seu negão aí. Tem que ir lá pra frente. Cadê? Perdeu isso? Perdeu não, mostrou. Vai, minha filha, vai. Vamos fazer o quê? Conversar como se fosse uma. Não, viu? Você não tem essa, não. Vai, conversa que tá qual? Ô, meu filho. Não, você conversa assim, normal. A gente conversa normal, viu? Oxe, normal, então fala normal. Ela pega pelo colarinho. A gente tem isso e isso pra pagar. Então, o modelo como é esse? Tem, dívida. Tem as dívidas, tem um cano, sabe? Essas coisas pra pagar. É um cano, né? Tem o que mais? Tem entre outras e outras coisas pra pagar, meu filho. Então vamos agir pra pagar. E é isso. Gente, a conversa dela é só de dívida. Oh, não, não é só de dívida. É, aquele negócio. É porque o que eu tô vivendo hoje é falando sobre o que tá acontecendo. Sobre dívida. Sobre... E é isso. Vai! Caiu, gente. Eu não sei agora. Ai, meu Deus. É do outro lado. Coma um biscoito recheado. Com ketchup! Sem fazer cara feia! Porque ela disse que não queria. Ela disse que não queria. Não. Aqui o biscoito recheado. Eu gosto ácido, só isso. Mas e o ketchup. Isso é brincadeira. Vem pra cá. Ai, meu Deus. Aquela coisa logo depois que... Eita, caiu? Ela mesmo que botou, tá? Foi, vem aqui pra frente. Me dê outra parte. Não, é com biscoito recheado. Ô, mulher, dá no meio. Não vai tampar, não? Não vai tampar? Ah, se ela vai sentir o gosto, vocês estão ajudando ela. Não, vira não, frente, não vai tampar. Olha, ela tirou maia. Foi. Ai, ei, não deu certo, não. Pega o ketchup. Vem pra aqui. Mastiga, Caís, eu não falei, não. Tem que mastigar tudinho. Drama. Joga onde? Aí no lixo, ué. Comeria facinho isso aí, velho. Também. Vai. Pra quem come bolo com ketchup? Eu também. Eu não gosto de comida assim, não gosto não. Um, dois, três e... Vou dar menor. Vamos lá, só comigo. Vai na primeira? Quem foi na primeira? Ninguém. O meu papel maior? Lasquei. Ué? Coloque um salgadinho sobre o nariz e deixe por pelo menos 5 minutos. Só isso? O nariz? Olha. Ai, tirei bom, hein? Vou pegar o biscoito, daqui a pouco eu volto. É, segundo. Segundo, né? É. Se eu comer. Aí não vale, né? Aí não vale. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, eu não sei o que saiu. Oxi. Trágico. Mas eu consegui, meu povo. Eu tava vontade de comer. Agora no cora. O povo queria que isso aqui conseguisse. É, a minha murchou. Oxi, murchou! Mas parabéns. Vamos comer, Cotita. Olha aí, ó. Vale
só muda a sua vida. Aí eu falei, eu prefiro ter conta pra pagar. Ou tem plano pra comprar. Não sei não. É, essa é a jeito que ela fala. Eita, que essa aqui tem é grande, hein? Não gostava. Passa a dança da chuva por 30 segundos. Que dança é essa? A dança da chuva. Que dança é essa? Ei, ei, uma coisa que eu falo entre ele, eu tenho que falar em rede nacional. Vai lá pegar a dança da chuva, por 30 segundos. A dança da chuva. Ela vai fazer a dança da chuva. Ela vai ter que inventar uma dança da chuva. Vai! Eu já passei mico e já caí aqui nesse vai, canal. Vai, dança da chuva. Como é que faz isso? Ah, vai dança girando, da chuva. Né? Qualquer dança. Vai, girando, vai, vai contar. Vai. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! E a dança da chuva? Não, fia. Sim, né? Dança da chuva. Que eu saio da tipo... Vai, agora vem lá. É improviso, gente. É improviso. Olha, desistiu. Eita, não tem mais pra cá. Eu ia nessa que ela tem. Foi? Uhum. Então é na menor que tem, acho que a menor não é. O papel é bem pequenininho. E é? Os pequenos que são os piores. Uhum. Aqui eu mudei. É. O brilho dela sumiu. O brilho dela sumiu. Eu ia nessa, bora ver. Falou aí. Molhe o roxo depois que você não faria. Ai, se eu fosse, ia selar a cara. Oi? Ia selar a cara, ia selar a make. Vai, molha o rosto. Vai depois passar na farinha, deixar até o final. Bota assim, se eu conseguir pegar. É, vamos fazer uma skincare? Vamos fazer uma skincare? Você quer uma skincare? Só com a turma da Lili. Tá todo mundo! Eu vou ter que jogar, eu vou fazer melaneira. É. Vai, melaneira. Tu não joga tá... muito não, viu? Não, bota... Tu estraga a cara lá, que não manda. Vai. Olha pra cá, olha pra cá! Vai ter figurinha! Já tem uma de Vitória assim, agora tá girando. Entrou no nariz. Eita, espirrar. Agora ficou mais engraçado, vai. Halloween! Eita, desculpa. Vai. Cai no teu pé. Eita, mas não tem aquele filme de... Da caveira? Ah, é, da caveira. Ela fica descostas nas caveiras. Beber 5 copos de água. É mesmo um tempo. Pô, Glória, ainda bem que saiu isso. Coisa pior. Vai, me ajuda assim. Tem que ser rapidão. Uhum. Eita, deu ruim que eu bebo morro, hein? Rapidão. Vai. Ainda bem que eu tivesse pegado. 30 segundos. Foi, vai. 30 segundos. Vai, Vitor, fica nas costas pra câmera. Você ajuda aqui pra botar água logo. Vai. Vai, Loto. Sem parar. Vai logo. Vai. Eu não aguento mais, não. Vai, homem! Vai, você é tu, não, eu gostei. Oxê! Não gostou desse? Tome esse. Vai, tem mais dois ainda. Oxê! Vou pedir também, filha. Vai, ela aguenta não, filha. Ela já perdeu. Já perdeu. Quê? Tá vendo, não? Queria esse, que não sei o quê. Bribidibi, que louca. Vamos lá, meu povo, agora é minha vez. Eu escolhi a menor. Deixa eu tirar daqui, porque essa aqui já é a minha. Essa aqui é a minha. Caiu. Vou voar longe, hein? Dibi, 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 dibi. Agora tá cheia aí. Ei. Olha lá. Pra mim. O anjo da meia-noite. É! Dança a dança do como Michael Jackson! Right. Já mostrava meu rosto? Pode. Como é a dança de Michael Jackson? É o que é a Billy Jean. Mano, bate na minha frente. Não. Alto. Se desespera. Ai, não.
não. Que música é essa? A música dele. É. Just a piece to my bus. Vai, meu povo, agora é a última. Aqui, ó. Foi não. Ficou aí. Agora é a vez de Vitória. É porque não pode botar. Agora não pode, eu não pode botar a música aqui, senão eu não botar a música Michael Jackson pra dançar. Olha. Vale por 30 segundos sem encostar os lábios no outro. Vai, minha bacana na frente que a gente vai contar pra você. Um, dois, três e... Um. É 30? Dois, é, de novo. Yeah. É, vai. Um. É nóis. É Ricardo. É 15, 16 anos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 28, 29, 30. Vai seguir na bicha. Vai me seguir no Insta. Eu encostei aqui. Não, eu encostei no dente. Foi? No dente, foi. Gente, você falando assim. Mas você tá lavando o rosto, minha gente. E é isso. Se vocês gostaram, deixa aquele like abençoado. Se inscreva no canal. E a bola ficou tudo pior. Ativa o sininho de notificação, tá certo? Tá vindo vídeo, vários vídeos legalzinhos aí pra vocês assistirem. Um grande beijo, Deus abençoe. Tchau. Ficou certa. Esse vídeo é horrível.